Fala pessoal, tudo bem? Está estudando para o Banco do Brasil e não consegue aprender matemática financeira? Se a sua resposta for sim, vem comigo que esse vídeo é para você. Sejam bem-vindos a mais uma estreia aqui no nosso canal. Para quem não me conhece, sou o professor Marcão e nesse vídeo de hoje vamos dar continuidade à nossa série de aulas de financeira, né, de matemática financeira para o concurso do Banco do Brasil. Tudo lindo? Olha aí na telinha, indo direto ao ponto. Matemática financeira para o Banco do Brasil, o guia prático. Repete aí na sua casa, vamos lá, para cima deles e não deixe o inimigo agir. Tá aqui, ó. Juntos conseguiremos, juntos somos mais fortes. Resumindo a parada, somos todos MPP. Somos de fato uma família. Só aqui no nosso canal no YouTube somos mais de 500 mil inscritos. É isso aí, pessoal. Se você ainda não está inscrito em nosso canal, inscreva-se. É muito simples. Aqui embaixo tem um botãozinho vermelho. É só você clicar e depois ativar as notificações, que é o famoso sininho. Ativando as notificações, tudo lindo. Sempre que rolar uma publicação, vai chegar o aviso para você. Vai chegar o vídeo aí tranquilão para você. Legal? E um outro aviso importante, além de você, né, se inscrever aqui no nosso canal, um outro aviso muito importante é o material. É o de sempre, o aviso de sempre. Baixe o material da aula. Aqui embaixo também, na descrição do vídeo, tem o link do material. É só você clicar e baixar o material. Mas eu vou pedir aí para o Júnior colocar para a galera que está na aula, né, na estreia, facilitar a vida dessa galera. Coloca aí, Júnior, para eles o link do material já para facilitar. Então, se a gente pode ajudar, por que não? Então, já vou colocar aí para vocês o link do material. Daqui a pouco ele já coloca aí para vocês. Agora, pessoal, sem mais delongas, sem querer, vamos lá, caneta e papel na mão e prepare-se, né? Porque hoje a aula é de financeiro, então você realmente tem que ter aquela atenção a mais para você arrebentar no dia da sua prova. Vamos lá. Tá aí, pessoal, nossa primeira questão de hoje. Vamos lá. Simbora. Dois capitais são aplicados na data de hoje a juros compostos a uma taxa de quanto? De 10% ao ano. O primeiro capital será aplicado durante um ano e apresentará um valor de juros igual a 1.100 no final do período da aplicação. Esse é o primeiro capital. Essa é a situação do primeiro capital. Agora vamos lá, vou até colocar aqui de outra cor. Vou marcar aqui de outra cor. O segundo capital será aplicado durante 2 anos, agora é uma outra situação, e o montante no final do período será igual a 14.520. Olha o que ele quer saber. IPC, importante pra caramba. Olha o que o probleminha quer. O valor da soma dos dois capitais na data de hoje em reais é de... Então vamos lá, pessoal, temos aqui duas situações. Mas antes de começarmos, vamos trocar uma ideia para não ter gritaria lá na frente. A formulazinha, né, que nós usamos no Matemática para Passar, no nosso curso, até no nosso curso, né, é um pouco diferente da fórmula convencional que você está acostumado a ver aí nos livros, ou até mesmo nas faculdades, né? Alguém que faça aí faculdade de administração, enfim. A formulazinha, a nossa fórmula é um pouco diferente. Então, para não ter gritaria lá na frente, vamos trocar uma ideia. Montante, ó, montante, vou colocar aqui em cima, montante é igual
ao capital, vezes o fator, elevado ao tempo. Então, na nossa fórmula, a gente trabalha com fator. Beleza? A gente coloca ali o fator. Na verdade, é a mesma coisa. Só que se você trabalhar dessa forma que eu estou falando, fica mais fácil. Beleza? Então, ali, você coloca o fator. Ao invés de você colocar 1 mais i, você coloca o f. O f de fator. E como é que a gente encontra esse fator? Pelo método MPP. Vamos lá. Taxa, por exemplo, taxa de 1%. Só que na fórmula eu já coloco o fator. Quem é o fator? Pega a visão. O fator é 100% mais a taxa. Então, 100 mais 1 vai dar quanto? 101. Só que na fórmula, a gente não usa a forma percentual. A gente usa a forma decimal. Para encontrar a forma decimal, basta você voltar duas casas. Porque 101% é a mesma coisa que 101 dividido por 100. Então, é a mesma coisa da gente voltar duas casas. Então, vai dar 1,01. Então, na fórmula, eu não coloco 101%. Eu coloco 1,01. Ficou claro isso para vocês? Agora, vamos lá. Se a taxa fosse de 20%, pelo método MPP, como é que a gente encontra o fator? É 100% mais a taxa. 100 mais 20 vai dar 120%. Só que eu não coloco lá na fórmula 120%, eu coloco a forma decimal. Como é que a gente acha a forma decimal? É só voltar duas casas, ó. 120 dividido por 100. Né? Ou simplifica, né? Posso cortar aqui também um zerinho. Ou vai ficar 1,2, né? Vai ser igual a 1,2. Se eu voltasse ali duas casas, daria 1,20. 1,20 é a mesma coisa que 1,2. Porque eu posso cortar ali o zerinho. Legal? Então, pessoal, já aprendemos a encontrar o fator. Zero trauma? Vocês entenderam aí a jogada? Agora, o que a gente vai fazer? Ó, dei um passo atrás para a gente dar vários passos para frente. Trocamos uma ideia, agora voltamos na questão. Vamos lá. Primeiro capital. Colocar aqui, ó, primeiro P1. Primeiro capital. O que aconteceu no primeiro capital? Ele está falando para a gente que a aplicação foi de 1 ano e os juros foi de quanto? De 1.100. Vamos lá, pessoal. Além dessa formulazinha aqui, sabemos que o montante é igual ao capital mais os juros. Sim ou não? Independente do modelo, tanto no simples quanto no composto. Montante é igual ao capital mais os juros. Então, vou usar essa formulazinha aqui. P1. O que ele está me dando no P1? Ele está me dando os juros, não é isso? E está falando que o tempo foi de 1 ano. Então, eu vou substituir ali. Mas antes de eu substituir, eu vou encontrar o fator da taxa de 10%. Qual é o fator da taxa de 10%? É 100 mais 10, não é isso? 100 mais 10 vai dar 110%, que é a mesma coisa que 1,1. Já te ensinei isso.
Agora sim eu posso aplicar a fórmula. Ó, montante. Ó, montante. Ó, vou substituir. Quem é o montante? O montante é o capital C1 vezes o fator, que é 1,1, elevado ao tempo. Isso é igual ao capital, que eu chamei de C1, mais os juros. Qual é o valor dos juros? 1.100. Legal, tudo lindo. Estou indo passo a passo aqui com vocês. Ó. Não fiz nada demais até agora. Aí vamos lá, pessoal, fazendo aqui o cálculo. Agora virou matemática básica. Vai ficar 1,1 C1 é igual a C1 mais 1.100. Tia Teteca, letra de um lado, número do outro. Então vai ficar 1,1 C1 menos C1 é igual a 1.100. Tudo lindo. Aí vamos lá, pessoal. 1,1 C1 menos C1 vai dar 0,1. É só você lembrar que aqui, ó, tem um 1. Tá subentendido que tem um 1 ali, ó. Então, 1,1 menos 1 vai dar 0,1. Legal? Só para lembrar você que tem um 1 ali subtendido. Então, 1,1 menos 1 vai dar 0,1. Isso é igual a 1.100. C1 vai ser igual a 1.100 dividido por 0,1. Deixa eu sair dali que vai cortar. Bom, 0,1. 1.100 dividido por 0,1. Qual é o macete para a gente fazer essa continha? Vírgula embaixo, zero em cima. Repete aí na sua casa. Zero trauma. Vírgula embaixo, zero em cima. Então, se eu tirar essa vírgula aqui de baixo, para compensar, eu tenho que acrescentar um zero. Por quê? É como se eu estivesse tirando uma casa decimal. A ideia é essa. Então, se eu tiro uma casa decimal do número de baixo, para compensar, eu tenho que acrescentar um zero. Então, vai ficar 11.000 dividido por 1. Quanto é que dá 11.000 dividido por 1, Marcão? Vai dar 11.000. Então, o capital C1 vale quanto, pessoal? 11.000. Agora, a gente vai ver a outra situação, que seria do segundo capital. Vou chamar de P2. Segundo capital, eu vou chamar de P2. Vou chamar de S2, né? Segundo capital. O que aconteceu no segundo capital? C2. C2 não, né? S2, segundo capital. Vamos lá. A fórmula é a mesma. A fórmula é a mesma. Montante é igual ao capital mais os juros. Só que nesse caso, ele já está me dando um montante. Se ele já está me dando um montante... Opa, deixa eu apagar aqui. Se ele já está me dando um montante, eu já aplico aqui direto, porque ele já está me dando o valor do montante. Qual é o valor do montante que ele está me dando? 14.500. Qual foi o período de aplicação? 2 anos. E a taxa é a mesma. Então, aqui eu já posso usar direto essa formulazinha aqui, ó. Montante, ó, qual é o valor do montante? 4.200. Isso é igual ao capital, que eu não sei, que eu vou chamar de C2, vezes o fator elevado ao tempo. Ah, Marcão, por que você usou agora a primeira fórmula?
porque ele está me dando o valor dos juros. Então, sempre que ele te der o valor do juros, perdão, ele está me dando o valor do montante, tá? Então, por que que eu usei a primeira fórmula? Porque ele já está me dando o valor do montante. Então, já posso ir direto. Então, fazendo aqui o cálculo, ficaríamos com 14.200 igual a C2 vezes 1.21. C2 vai ser igual a 14.200 dividido por 1.21. Duas casas decimais correspondem ali a dois zeros, não é isso? 14, errei ali, ó, 14. Para ver se você está prestando atenção. 14.520 dividido por 1.21. Então, vou acrescentar dois zeros em cima, não é isso? E vou arrancar a vírgula do cara de baixo. Só que se você simplificar aqui, ó, né, dá para rolar uma simplificação aqui, ó. Eu vou cortar o 1.452 com 121. Ó. Vou até fazer essa continha aqui no canto para vocês. 1.452 dividido por 21, por 121. Ó. Vai dar 121 para 145, tá faltando 24. Abaixo 2, 242 por 121 vai dar 2, resto 0. Então aqui, pessoal, o resultado desse cálculo, vou apertar aqui, ó, daria 12 mil. Tá dando para todo mundo ver aí. Então, o capital 2 seria esse valor. Como ele quer a soma dos capitais, então seria... Deixa eu apagar aqui. Então, seria 11 mil mais 12 mil. 11 mil mais 12 mil vai dar 23 mil. Gabarito, letra A. Dúvida que com certeza você ficou. Marcão, quando é que eu vou usar a primeira e quando é que eu vou usar a segunda? Vamos lá. Você vai usar a primeira fórmula. Você vai usar a primeira fórmula quando a questão te der o valor do montante. Beleza? Então, se a questão te deu o valor do montante, você vai usar a primeira fórmula. Agora, se a questão não te deu o valor do montante e te deu o valor dos juros, você vai usar a segunda fórmula. Simples assim. Então, se a questão deu o montante, você vai usar a primeira. Se a questão não te deu o montante e ela te deu os juros, você vai usar a segunda. E claro, você tem que estar em dia com a matemática básica, com as continhas. Então, se você tem dificuldade com essas contas, eu vou pedir para o Júnior colocar aqui no bate-papo o link, né, do nosso curso de matemática básica, para você assistir, porque lá a gente faz esses cálculos, né? Continha com decimal, faz multiplicação, divisão, soma, e com certeza você vai entender todos esses cálculos se você olhar esse curso de matemática básica. Então, se você tem dificuldade, dá uma olhadinha nesse curso. Beleza? Passamos aí da primeira questão. Vou até molhar aqui a palavra, né? Vamos lá. Dois juros compostos. Passamos agora para os juros simples. Um capital foi aplicado a juros simples, a uma taxa anual de 36%. Para que seja possível
resgatar-se o quádruplo da quantia aplicada, esse capital deverá ficar aplicado por um período mínimo de... Então, pessoal, probleminha de juros simples para a gente matar. Vamos lá. Primeira coisa, qual é a fórmula do juros simples? Está aqui, ó. Juros é igual ao capital vezes a taxa vezes o tempo sobre quanto? Sobre 100, ou seja, juros é igual a sint sobre 100. Como a gente não sabe o valor do capital, a gente vai supor que é 100. Então, em financeiro é assim, quando a gente não sabe o valor, a gente joga o 100, para a gente ter uma boa referência, né? O cálculo fica mais fácil, né? Enfim, isso facilita a nossa vida na hora do cálculo. Só que ele quer resgatar o quádruplo. Palavra resgate é sinônimo de montante. Então, se ele investiu 100 e quer resgatar o quádruplo, pergunta aos senhores. Agora chegou a hora. Chegou a hora de você participar. Ele investiu 100. Ele aplicou 100. Quer resgatar o quádruplo. Então, quanto esse cara quer resgatar? Coloca aí para mim no bate-papo. Qual é o valor que ele quer resgatar? Vamos lá, pessoal. Ele aplicou 100 e quer resgatar o quádruplo. Pô, Marcão, se ele quer resgatar o quádruplo, ele está querendo resgatar R$400. Aí, vamos lá. Não precisa decorar. Se ele aplicou 100 e resgatou 400, pergunto, esse dinheiro rendeu? E aí, qual foi o rendimento desse dinheiro? Qual foi os juros que esse dinheiro rendeu na aplicação? Pô, ele investiu 100 e resgatou 400. Então, qual foi o rendimento? Pô, Marcão, o rendimento foi de R$300. Sim ou não? E a palavra rendimento é sinônimo de juros. Então, os juros dessa aplicação foi de quanto? De R$300. Lindo? Então, o cara investiu 100. Resgatou 400. Rendeu? Teve um rendimento esse dinheiro? Sim. É só você pensar. Pô, de 100 passou para 400, então teve um rendimento de R$300. Então, rendimento é sinônimo de juros. Então, os juros foi de 300. E a taxa praticada nessa operação foi de 36% ao ano. E ele está pedindo tempo. Aí, pessoal, é só aplicar na fórmula. É só você substituir. Juros, ó. Brincadeira começa aqui, ó. Vamos lá. Juros, ó, qual é o valor dos juros? 300. É só substituir, ó. É igual ao capital. Qual é o valor do capital? 100. Vezes a taxa, qual é o valor da taxa? 36. Vezes o tempo, que eu não sei, que eu chamei de T. Isso tudo dividido por 100. Lindo demais, ó. Facão no 100, ó. Pou, pou. Enxugando aqui, né? Organizando a bagunça, ficaríamos com 300 igual a 36T. T seria igual a 300 dividido por 36. Aí, de novo, entra a matemática básica. Eu tenho que simplificar aquilo ali. Deixa eu sair para facilitar. Para facilitar, para ter espaço ali. Então, vamos lá. Eu tenho que simplificar isso daqui. Então, eu poderia ficar simplificando aqui. Por 2. Depois, por 3. E me arrastando. Ou pegar o máximo divisor comum entre eles, que é o 12. Então, eu vou simplificar isso aqui por 12. 300 por 12 vai dar 25. E 36 por 12 vai dar 3. Então, pessoal, deu 25 terços
do ano. Não é isso? Então, vamos lá. Vou dividir aqui, ó. 25. Vou colocar aqui embaixo. 25 dividido por 3. 25 dividido por 3 vai dar 8. 8 o quê? 8 anos. Então, de cara, eu já elimino a letra A, a letra D e a letra E. 8 vezes 3 vai dar 24. 24 para 25, sobra 1, não é isso? 1 quê? 1 ano. Quando não dá para dividir, qual é a malandragem? Não dá mais para dividir. Aí eu tenho que passar isso para mês. Então, 1 ano são quantos meses? Aí você vai multiplicar por 12. 1 vezes 12 vai dar quanto? 12. Só que aqui são 12 o quê? Meses. Então, sempre que não der mais para dividir, né, você vai converter para mês. É, um ano tem quantos meses? 12. Então, 12 dividido por 3 vai dar 4. 4 o quê? Meses. Então, 25 terços do ano, isso significa o quê? 8 anos e 4 meses. Gabarito, letra B. De bola, Marcão, lágrimas rolaram, eu não sabia, né? Eu colocava ali o zero, a vírgula, e ia no braço, depois eu me enrolava todo para converter. Então é assim, ano, você está dividindo o ano, né? Então sobrou o resto, não deu mais, não dá mais para dividir, você multiplica por 12. Porque quando você multiplica por 12, você está passando para mês. Aí você segue com a continha. Legal? E assim sucessivamente. Legal? Beleza? Então o gabarito é a letra B de bola. Legal, né? Essa questãozinha, né? Caiu numa prova do Banco do Brasil. Vamos lá, pessoal. Zero trauma e vamos seguir. Olha a próxima questão. É uma questãozinha de equivalência de capitais. Questãozinha boa, bonita. Sérgio recebeu um adiantamento e negociou que a devolução seria paga em duas parcelas iguais a 1.210. A primeira, um mês após o recebimento, e a segunda, um mês depois do pagamento da primeira parcela. Sabendo que foram cobrados juros compostos de 10% ao mês, o valor que Sérgio recebeu pelo adiantamento foi... Então, vamos lá, pessoal. Vou montar aqui um fluxo de caixa. Vou colocar aqui a linha do tempo. Ó, ele recebeu um adiantamento, que eu não sei quanto é, que eu vou chamar de X. Né? Hoje, na data zero, ele recebeu esse adiantamento. Só que o acordo foi o seguinte, ele ia pagar esse adiantamento em duas parcelas iguais. A primeira parcela na data 1, num valor de 1.210, e a segunda parcela na data 2, também num valor de 1.210. Vamos lá, pessoal. Princípio básico da equivalência. Deixa eu voltar para cá, dá para ficar no cantinho. Princípio básico da equivalência de capitais. Anote isso aí, por favor. Você só pode somar ou subtrair valores numa mesma data. Qual é a primeira equação que vem na tua cabeça? Pô, o valor do adiantamento vai ser igual ao somatório, né, das parcelas. Sim ou não? Só que isso na data zero. Isso na data zero. O que eu vou ter que fazer aqui para descobrir o valor desse adiantamento? Em outras palavras, eu vou ter que descapitalizar essas parcelas. Porque descapitalizando as parcelas, voltando com essas parcelas, em outras palavras, eu consigo, né, achar o valor do adiantamento. Por quê? O valor do adiantamento é o valor sem os juros. Então, eu tenho que pegar, né, essas parcelas e voltar com elas no tempo, ou seja, tirar os juros delas. Então, para tirar os juros das parcelas, eu tenho que descapitalizar.
E para descapitalizar um valor, eu tenho que dividir pelo fator. Beleza? E qual é o fator da taxa de 10%, pessoal? É 100 mais 10. 100 mais 10 vai dar 110%. Só que eu já te mostrei isso. 110% é a mesma coisa que 1,1. Então, para descobrir o valor do adiantamento, eu tenho que descapitalizar essas parcelas. Ou seja, eu vou jogar cada uma delas para a data zero. Então, ó, vou equalizar isso daqui, ó. Adiantamento vai ser igual... Vamos lá. A primeira parcela, 1.210. Só que é na data 1. Só que eu preciso do valor dessa parcela na data zero. De quando foi feita a negociação. De quando foi feita a negociação. Então, eu vou capitalizar ou descapitalizar? Eu vou descapitalizar essa parcela. Então, vai ser... Deixa eu colocar aqui, ó. 1.210 dividido por 1,1. Opa! É o inimigo agindo. Ser 1.210 dividido por 1,1 elevado a 1. Por que elevado a 1? Porque eu estou descapitalizando, eu estou voltando um período. Mas a descapitalização da segunda parcela, 1.210 na data 2, então eu vou voltar. Se eu estou voltando, eu estou descapitalizando. E para descapitalizar, eu multiplico ou divido? Divido. Então, eu vou dividir 1.210 pelo fator 1,1. Só que agora é 1,1 ao quadrado. Por que, que é 1,1 ao quadrado? Porque são dois períodos. Agora sim, descapitalizei as parcelas, consequentemente, eu consigo o valor do adiantamento na data zero, de quando foi feita a negociação. Agora virou matemática básica. Vamos lá, x vai ser igual a 1.210 dividido por 1,1 mais 1.210 dividido por 1,21, que é 1,1 ao quadrado. Marcão, lágrimas estão rolando, tudo lindo. É isso aí, é melhor você chorar agora do que você chorar, né? Do que você chorar no dia da prova. Cebola no olho, né? Isso aqui é matemática financeira, cara. Isso aqui é de verdade. E eu tô muito à vontade aqui com vocês. Vamos lá, aqui é de verdade. Simbora. Agora, pessoal, é continha, né? Ó, uma casa decimal. O que que eu falei para você? Tira a vírgula e acrescenta um zero. Então, vai ficar 1.210. Se eu acrescentar um zero, opa, vai ficar 12.100, não é isso? Dividido por 11. Mais 1,21. Duas casas decimais. Então, eu vou acrescentar aqui dois zeros. Isso dividido... Por quanto? Por 121. Pessoal, vamos lá. Olha que lindo. 121 dividido por 11 vai dar 11. 121 dividido por 121 vai dar 1. Olha que lindo. 11 vezes 100 vai dar 1.100. 1 vezes 1.000 vai dar 1.000. Tudo lindo. Somando aí esses caras, 1.100 mais 1.000 vai dar 2.100. Olhando ali as opções, gabarito, letra C de churrascão da aprovação. Então, pessoal, vamos lá. Chegou aquele momento da gente dar uma relaxada, bater um papinho.
Tá? Não acabou a aula ainda, fique até o final. A gente sempre troca uma ideia no final, bem produtiva. Conversando, a gente se entende. Mas chegou aquele momento da gente, né, trocar uma ideia. Eu sei que lágrimas estão rolando. Você que tem um sonho de trabalhar no Banco do Brasil, com certeza você precisa passar pela matemática financeira. E você deve estar aí se questionando: pô, Marcão, nunca vou aprender isso. Pô, não consigo entender nem matemática, que dirá matemática financeira. Será que existe um método, mesmo começando do zero, mesmo pô, eu sem saber nada, zero, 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 com vários traumas na mente, eu consigo aprender matemática financeira? Cara, existe um método. Um método que nós desenvolvemos, que está te esperando lá no nosso curso do Banco do Brasil. Passo a passo, né, ensinando a você a encontrar os fatores, né, ensinando técnicas de resolução, né, mostrando para você de uma forma bem objetiva, né, como a gente capitaliza e descapitaliza um valor, né, um determinado capital, né, taxas, enfim, estudo das taxas, sistema saque, renda excessa. Então tá tudo isso lá te esperando com um método que já ajudou milhares e milhares de pessoas. Com certeza, quando você voltar aqui para refazer esses exercícios, você vai até rir, porque com o método você vai criar aquele empoderamento. Você vai tirar onda na prova de financeira. Você vai olhar a prova e vai falar: caramba, Marcão falou isso, ou o Renato falou isso, tudo vem na tua mente. Cara, é natural. Imagina, você abrir a prova e, cara, tu tem aquela sensação, né, nos primeiros momentos da prova, você tem aquela sensação: caramba, essa daqui é letra A. Pô, de cabeça, pô, essa daqui é letra B. Pô, essa daqui, pô, vou fazer uma equivalência de capitais. Ou seja, você ter clareza na hora que você pegar a questão. Cara, seria sensacional, né? E para provar para você que isso é possível, vamos lá, é aquele momento lindo, né? É o nosso verdadeiro combustível. É o que faz a gente estar aqui todo dia. Olha o depoimento do Wesley. Eu quero mostrar para você aqui nesse depoimento, né, a situação do cara, né, a jornada dele. Olha o que esse cara passou para fazer uma prova. Eu quero mostrar para você aqui a força de vontade. O impossível está na mente dos perdedores, dos fracassados. Esse cara eu não quero nem aqui. Quero nem aqui, eu quero aqui a mente vencedora. Você pode estar tomando paulada, mas, cara, a vontade de vencer, ela não pode sair da tua cabeça. Ser derrotado, cara, isso aí é para os fracos. Levanta e anda. Ah, é a décima vez, cara, então tu vai dar o teu melhor pela décima vez. Só que agora vai ser diferente, porque você está com a gente. Você está no Matemática para Passar. E aqui a gente sabe o caminho da vitória. Vamos lá? Vamos analisar aqui rapidamente o depoimento do Wesley. Eu preciso mostrar isso para vocês. Obrigado. É muito pouco para expressar a gratidão pelo conteúdo que você nos oferece. Há duas semanas fui de Sorocaba, a Biguaçu de Santa Catarina. O cara saiu de São Paulo para Santa Catarina. Foram 14 horas de viagem. Fiz a prova do concurso público da prefeitura de Biguaçu. Graças ao método MPP, cheio de bizu, não deixei o inimigo agir e tive cabeça de gelo para conseguir gabaritar as 5 questões de matemática. Marcão e Renato, vocês são nota 1000. Parabéns pelo trabalho. Então, pessoal, o que eu quero mostrar para vocês aqui, cada depoimento tem uma história. Essa aqui, cara, com certeza é a superação. O cara saiu de São Paulo, foi para Santa Catarina, 14 horas de viagem, e chegou lá, com certeza, né, com o método MPP na veia, gabaritou as questões da provinha da prefeitura de Biguaçu. Ele passou 14 horas, né, teve 14 horas de viagem,
e chegou lá, teve concentração para fazer a provinha e gabaritou. Então, pessoal, ele teve foco, com certeza ele estudou e chegou lá, o resultado não foi diferente. Não foi diferente. Ele gabaritou. É isso que a gente espera. Seguindo o método, você vai gabaritar. E pode acontecer isso com você na prova do Banco do Brasil? Com certeza. Fique até o final, que a gente daqui a pouco vai trocar uma ideia e eu vou dar uma solução para isso. Eu vou te mostrar o caminho para você arrebentar em matemática financeira. Vamos lá, que temos mais uma questão aqui. Esse probleminha é de tabela saque. Vamos lá? Um empréstimo no valor de 100 mil deverá ser devolvido em 40 prestações mensais consecutivas, com a primeira vencendo um mês após. A taxa é de 4% ao mês. Se o sistema de amortização constante, o saque, for utilizado, a vigésima prestação é... Então, deixa eu sair daqui porque eu vou montar uma tabela. Qual é a jogada, pessoal? Qual é a característica da tabela saque? Se você não sabe, anota isso aí. Prestações e juros são constantes e decrescentes e formam uma PA. O principal é isso. Prestações e juros, né? São... Perdão, falei constante, né? Perdão. Prestações e juros. Está retificando aqui o que eu falei. Prestações e juros são decrescentes e formam uma PA. Tiro constante, tá? Prestações e juros são decrescentes e formam uma PA. Beleza. Gravou isso daí? Vamos lá. Vamos construir aqui a nossa tabela. N... Colocar aqui o P de prestação. NP, o J de juros. NP, A e SD. N é o tempo, P de prestação, juros, amortização. E aqui o saldo devedor. Legal. Aí vamos lá, vou criando aqui a minha tabela. 0, 1, 2, e o probleminha está querendo o valor da vigésima prestação. Legal? Vamos lá, primeira coisa na tabela saque. Uma característica também muito importante. As amortizações são constantes. Olha o nome. Sistema de amortização constante. Então, a primeira coisa que a gente vai fazer é encontrar a amortização. O saldo devedor é de 100 mil reais. Ó, aqui. Ó. Então, quanto esse cara deveria ter pago em cada período sem os juros? Quanto ele deveria ter amortizado desse valor? Então a gente vai pegar 100 mil e vai dividir por 40, tá? Porque foram 40 prestações, tá? Vou até marcar aqui para você. Ele está pedindo a vigésima, só que o empréstimo foi feito em 40 prestações. Aí eu vou cortar aqui, ó, pou, pou, vai ficar 10 mil dividido por 4. 10 mil dividido por 4 vai dar 2.500. Então ele amortizou em cada período 2.500 reais. E assim sucessivamente. Legal? Esse é o valor da amortização. Legal. Agora vai seguir uma receitinha de bolo. Achou a amortização? A gente vai para o cálculo dos juros. Juros 1. Juros 1. Como é que a gente encontra os juros? Os juros é igual ao saldo devedor anterior multiplicado pela taxa. É o saldo devedor anterior
multiplicado pela taxa. Então, juros 1 vai ser 4%, ó, 4% de quanto? Do saldo devedor anterior, que no caso é o valor do empréstimo, 100 mil. 4% de 100 mil. Tudo lindo, tudo lindo. Se eu tenho 1%, com certeza eu tenho 4%. Então, repete aí na sua casa, quem tem 1 tem tudo. Então, para achar 1%, volta duas casas, uma, duas. Então, 1% vale mil reais. Então, 4% vale quanto? 4 mil. Então, os juros pagos na primeira prestação foi de 4 mil. Aí já está tudo bonitinho ali na tabela. Quem é a prestação? A prestação é os juros mais a amortização. Então, 4 mil mais 2.500 vai dar 6.500. Beleza. Aí, vamos lá. Vou preencher mais uma linha. É o que eu preciso. Eu preciso, no mínimo, de duas linhas para matar a questão. Lembra que eu falei que as prestações e os juros são decrescentes e formam uma PA? Então, eu preciso de duas linhas. Então, eu vou até o segundo período. Eu vou até a data 2. Vamos lá. Aí, começa tudo de novo. Saldo devedor atual, ó, já está tudo na tabela. Quem é o saldo devedor atual? Saldo devedor atual é o saldo devedor anterior menos a amortização. Beleza? Tua mão vai coçar para fazer besteira. Para atualizar o saldo, você diminui da amortização. Você vai querer diminuir da prestação. Então, pega a visão aqui do que eu estou te falando. Então, saldo devedor atual é o saldo devedor anterior menos a amortização. Então, vamos lá. Coloca aí no bate-papo. Quanto dá 100 mil menos 2.500? Vamos lá. Vamos ver se você está antenado. 100 mil menos 2.500. Pô, Marcão, 100 mil menos 2.500... vai dar 97.500. Então, saldo devedor atual é igual ao saldo devedor anterior menos a amortização. Tá legal? Anota aí bonitinho para você não fazer besteira. Beleza, achei o saldo devedor atual. Agora que eu achei o saldo devedor atual, eu vou calcular os juros. Os juros é igual. Juros é igual à taxa, é o saldo devedor anterior vezes a taxa. Então vai ser 4% de quanto? De 97.500. Beleza? Aí, vamos lá. Acha 1%. Para achar 1%, basta você voltar duas casas. Então, 1% é 975. Então, 4% vai ser 975 vezes 4. Vai dar 0, 2, 7 vezes 4, 28 com 2, 30, vão 3. 36 com 3, 39. Vai dar 3.900. Então, esse é o valor dos juros 2. 3.900. Prestação. Está aqui, ó. Prestação é os juros mais a amortização. 3.900 mais 2.500 vai dar 6.400. Legal? Agora, pessoal, zero trauma. Vou até molhar aqui a palavra. O que que vai acontecer agora, pessoal? As prestações e os juros, eles formam uma PA. Se eles formam uma PA, a variação período a período, ela vai ser constante.
Então, olha aqui, ó. 6.500 passou para 6.400. Então, essa variação, ela vai ser a razão da minha PA. Ó, P1, P2. Quem é P2? É P1 menos R. Quem é P3? É P1 menos 2R. Vou te ensinar a deduzir, ó. Quem é P4? É P1 menos 3R. Pergunto. P20. Qual é a formulazinha do P20, da 20ª prestação? Coloca aí no bate-papo para mim. Segue uma lógica. Quem é o P20? E aí? Pô, P20, Marcão, vai ser P1 menos 19R, positivo. Então, P20 vai ser igual a P1. P1 é a primeira prestação, 6.500. Menos 19R. Ou seja, a razão vale quanto? 100. 19 vezes 100 vai dar 1.900. Então, P20 vai ser igual a 6.500 menos 1.900. Pergunto, quanto é que dá essa continha aí? 6.500 menos 1.900. Pô, Marcão, isso aí vai dar 4.600. Deixa eu melhorar aqui. Então, essa continha aqui, ó, vai dar 4.600. Olhando lá as opções, gabarito, letra D de dado. E essa foi a nossa última questãozinha. Ah, Marcão, não acredito. Eu não acredito que a aula acabou. É isso aí, pessoal. Essa foi a nossa última questão. Comemore se você chegou até aqui. E vamos trocar uma ideia. Com certeza o vídeo vai ficar aí. Você vai poder rever essa aula várias vezes. Né? Revisar essa aula várias vezes. E vamos juntos nessa até o dia da sua prova. Vamos lá, pessoal. Tá aqui as minhas redes sociais. Quer trocar uma ideia? Pô, quer mais informações? Enfim, tá desesperado? Lágrimas rolaram? Vai lá que a gente bate um papinho. Vai no meu Instagram, tá? @MarcãoMPP. Ah, Marcão, não tem Instagram. Cara, faz um. Faz um Instagram porque você precisa. É, agora é necessidade, você precisa estar antenado, você precisa estar nas redes sociais para você acompanhar o nosso trabalho, tá? Então vá lá, faça, né, um Instagram e manda uma mensagem para o tio Marcão que a gente troca uma ideia. Beleza? Primeira coisa, vamos lá, pessoal, entre para o nosso grupo de WhatsApp. Entre para o nosso grupo de WhatsApp. Legal? Entrando para o nosso grupo de WhatsApp, você vai ser avisado das aulas, né? Vai participar do nosso grupo de estudo, né? Sempre tem uma coisinha lá que nós publicamos e vai ficar por dentro de tudo que acontece no Matemática para Passar. Além da ideia de comunidade, né? Você vai poder ali conversar com a galera, interagir, fazer novas amizades, enfim, entre para o nosso grupo de estudos, né? Porque, pessoal, tem ações no Matemática para Passar que são exclusivas para a galera, né, do grupo. Somente quem está no grupo vai ser contemplado, beleza? Então, primeira coisa, entre para o nosso grupo de WhatsApp. Aqui embaixo eu vou deixar para vocês algumas aulas gratuitas que temos no Matemática para Passar. Vou deixar algumas aulas gratuitas para vocês, né, se aprimorarem aqui, que já estão gravadas aqui no canal
né, para você realmente potencializar ainda mais os seus estudos. É importante que você assista essas aulas. Então, o que, que a gente vai fazer, pessoal? Eu vou deixar essas aulas aqui na descrição do vídeo. Você vai assistir e vai voltar para refazer esse aulão novamente. Te garanto que uma ou outra questão você já vai fazer. Você já vai ter um entendimento melhor e vai conseguir fazer. Então é muito importante que você assista essas aulas que eu vou deixar aqui de matemática financeira. Beleza? Vou deixar algumas aulinhas aqui para você assistir. E, claro, né, outra coisa muito importante. Se você tem muita dificuldade e você quer aprender o passo a passo, né, vamos logo direto ao ponto. Temos aqui o nosso curso específico do Banco do Brasil, que através do método MPP já aprovou milhares e milhares de alunos. O legal é que esse curso do Banco do Brasil ele está com 4 bônus. Né? Se você está curioso, quer ter mais informações, clique aqui embaixo no link do curso. Vou pedir até para o Júnior colocar esse link aqui para você. Porque esse curso, pessoal, ele está muito legal. Tem lá o passo a passo, né? Tem um curso de matemática, tem um curso de estatística, tem, lógico, de financeira. E lá você vai aprender na íntegra o passo a passo da matemática financeira. E você vai perceber que a matemática financeira não é esse monstro todo que você está pensando. Claro, é, dificulta, né? Pô, Marco, eu nunca ouvi falar em equivalência de capitais. Pô, fiquei perdido. Pô, é natural. Você nunca ouviu falar? Né? Tabela saque. Pô, nunca ouvi falar nisso. Pô, nem sabia que virava uma PA. Então, lá no curso você vai aprender tudo isso passo a passo. E vai aprender o método MPP. Né? O método MPP, ele tem 3 pilares, que chamamos de R. Chamamos de R. Estudar, revisar e exercitar. Então, lá, colocamos tudo isso em prática. Né? Estudar, que é você assistir o vídeo, né? Você prestar atenção só no vídeo. Né? O revisar seria você assistir o vídeo novamente, já fazendo anotações e tentando resolver as questões. E o exercitar seria você partir, né, para as questões da banca, para as questões de prova, que já tem tudo isso separadinho no teu curso. Né? Os simulados, enfim, os aulões que nós fazemos aqui no Matemática para Passar. Então, tudo isso entra na parte de exercitar. Então, você não pode colocar a carroça na frente dos bois. Por isso que você não aprende. Né? Você tem que seguir esse passo a passo. Né? Ver toda a teoria. Depois, marcar um asterisco nos assuntos que você ficou com dúvida e fazer uma revisão, dar uma atenção maior a esse assunto. E depois você parte para os simulados. Depois você parte para a prática. Legal? Beleza? E aqui está a nossa mensagem. Ter problemas na vida é inevitável. Ser derrotado por eles é opcional. Então, chegou a hora de você fazer uma escolha. Né? Você tem que fazer uma escolha. Você tem que aproveitar esse momento de pandemia, que você está em casa, e correr atrás do seu prejuízo. Pô, Marcão, a financeira é o meu maior problema na prova do Banco do Brasil. Então, você vai ter que investir na financeira. Simples assim. Pô, Marcão, meu problema não é matemática, não é financeira. Pô, legal. Pô, aí você vai atrás aonde está dando. Ah, Marcão, pô, não estou sabendo legal. Pô, conhecimentos bancários, português, pô, matemática, eu estou tranquilão. É, beleza. Aí você tem que ir no português e no conhecimento bancário. Você tem que atacar a sua deficiência. Né? Você tem que atacar a sua deficiência. E estamos juntos. É isso aí. Uma boa noite a todos. Não vou ficar aqui tomando o seu tempo. Vai estudar, porque matemática financeira faz toda a diferença na prova do Banco do Brasil. Beleza? Um forte abraço. E matemática é o quê, pessoal? Para passar. Valeu. Boa noite. Abraço.